Eu já vou nesse risoto de camarão. Fala, gente boa! Bem-vindo ao canal do Casal Nascimento. Hoje eu estou no Jardineira Grill, aqui em São Paulo. Aqui o rodízio é R$199 e as carnes são top demais. Porque aqui, com certeza, é um dos melhores rodízios de churrasco de São Paulo. E é a primeira vez que eu estou aqui para experimentar. Já cheguei pegando um risoto e esse salmão aqui, ó, gigantesco. Gratinado, top demais. Aqui já tem uns pãozinhos e agora eu vou virar o sim para começar essa comilança. Então, se você gosta de vídeo de churrascaria, deixa o like aí, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Fome! Já vou virar o sim e vamos começar essa comilança. E chegou a hora da gente falar do patrocinador desse vídeo, que é a Blaze. No site da Blaze você pode se divertir, ganhar um dinheirinho, mas você também pode perder, então joga com responsabilidade. Lembrando que é um site para maior de 18 anos. E é isso, galera, vamos jogar um novo jogo da Blaze, que é o Plinko. Aqui o Plinko é o seguinte, tem uns multiplicadores ali embaixo, e aí conforme eu vou jogando, onde a bolinha cair vai multiplicar ou vai diminuir o valor, ó. Porque tem 0.2, tem 68, tem 530. Eu vou jogar a quantia de R$50, risco alto e com 16 linhas. E eu vou começar a jogar. Esse jogo eu coloquei uma quantia baixa porque tem que jogar várias vezes. Joga várias vezes, mas se cair 68, aí a sorte é grande, dá pra você sair ganhando. E eu tenho a quantia de 1970 e vamos tentar aumentar isso aí, sair com um pouco mais. Eu já tô apertando aqui, ó, bastante bolinha. Opa, já dei sorte logo, já quero 68 e multipliquei muito meu valor. E parei, é isso. Do meu valor inicial, somei 3.810, então saí ganhando e muito nesse jogo. Caramba, deu muita sorte. Logo no começo já caiu 68, daí até pra perder um pouquinho menos ali, mas foi muito bom. E no site tem várias formas de depósito e a gente sempre recomenda por Pix, que é bem rapidinho. Assim como a sua retirada também, quando você ganha os valores, são bem rápidas. Pode jogar tanto pelo computador, tanto pelo celular. E quando você for se cadastrar na Blaze, lembra de usar o nosso código, que é FOME, e ganhe bônus de boas-vindas de até R$1.000 e 40 rodadas grátis. Opa! Salmão com filé de escolar, temos dois molhos para acompanhar, o caparra e o maracujá. Legal, então, com maracujá. Eu já tenho salmão aqui. Você tá ótimo ou mais um pouco? Tá ótimo. Excelente. Algum molho para acompanhar, para ficar mais saboroso? Esse salmão aqui é bem temperado, hein? Esse jogo você passa a faca e ele já desmancha, não tem como. O molho é maracujá, mas acho que eu tô sentindo mais maionese. Eu pensei que ia ser mais agridoce. Que risoto delicioso, gente. Vou até deixar guardado um pouco pra comer junto com as carnes. Já começa com mais levinho. Os peixes crus. Só pra dar aquela base. Mais pão de queijo. Pão de queijo com risoto. Nossa, muito macio. Você quer uma patinha de caranguejo? Pegar. Licença. Obrigado. Patinha de caranguejo, gente. Maçando. Opa. As carnes? Vamos. Bife de chouriço. Já começamos bem. Pode ser qualquer lado aí. Engana aqui, gente, pra daquele jeito. Deixa eu nesse da outra. Legal. O chouriço é top, hein? Tem as gorduras até no meio aqui. Tá quente. Nossa, eu tô achando a alcatra melhor que chouriço ainda. Delícia. Pra você que aprecia uma boa churrascaria e carnes de qualidade, você merece. Esse lugar é sensacional. Processa picante, você? Sim. Nossa. Aí sim, hein? Mais um. Obrigado. Picanha já veio naquele jeito. Você vê que espalha uma polenta? Três coalhos. Licença. Mais um. Obrigado. Mais um. Licença. Vou fazer uma trouxinha de queijo coalho. Opa. Senhor, você deu entrecote? Bifiante? Sim. É, tá bom. Sim. Ah, não, mais um. Esse daí tá... Tá ótimo. Bolinho de picanha. Recheio é queijo coalho. Olha só que delícia. Ó. Ficou bom, hein? Acho que vai ficar melhor ainda dentro de um pão. Incrivelmente demais. Costela premium. Opa! Só aí. Obrigado, hein? Cortinho daquele jeito pra não perder a maciez. Fininho. Sim. Batata não. Costelão. Opa! Tem ideia do peso desse costelão aí? Oi? Tem ideia do peso todo dele? Não, o peso dele não, mas é bem saboroso aí, né? Fazer um dia comendo esse costelão inteiro. Tá ótimo ou mais um pouco? Tá ótimo. Você não carrega o cordeiro? É, tinha um menorzinho. Eu preciso experimentar o cordeiro daqui também. Um molho de hortelã, uma geleia pra comer o cordeiro? Bom. Acho uma geleia. É que tem lugar que o cordeiro é bem forte, né? Aqui deve ser mó de boa. Nossa, sabe? Vamos na costelinha. Costelinha daquele jeito que a gente gosta. Esse assado de tiro, um dos melhores. Legal. On the ring? Você está fazendo a beleza? Sim. Pode pagar? Pode. Agora chegamos com suíno, que seria leitão à pururuca com costela suína. Certo. Um pedaço dela. Isso. Cordeirinho. Vou lançar geleia no cordeiro. Agora vamos na tira, bem salgadinha, tá com sal grosso em cima. Bananinha sinistra. Agora vamos no porquinho. Pururuca com aquela leve camadinha de gordura. Só o básico. Tá quente. Acho que um barbecue fica muito melhor. Nossa senhora, você não bebe bife? Sim. Nossa senhora. Esse baby beef monstro. A baby beef aqui também tá fora de série. Essa picanha é nobre. É tudo? Ah, isso. Nem pensei. Pode. Você quer só metade, mas também a metade ia cair daí. Olha que coisa linda. Que isso. Deixa eu pegar... Cupim, vou pegar. Pode ser, pode ser aí. Picanha nobre. Não é qualquer lugar que você encontra essa picanha aqui, viu? Vai pensando. Cupinzinho. Muito bom. E a chegada da vez da fraldinha mal passada. Olha aí. Fraldinha daquele jeito. Show. Ó. E pra fechar a picanha com alho. Olha só aqui, Letícia, naquele ponto que você gosta. Mal passadinho. No final, picanha com alho é sacanagem. Tipo, você já tá cheio, chego forte. E aqui se encerra todas as carnes do rodízio. Eu já tava parando, mas ele avisou que tinha uma picanha nobre saindo no capricho, então vamos comer mais um pouco, né? Custa nada. Vamos encerrando então, agora de vez. Tudo bom demais, agora é a hora da sobremesa, né? O que é esse aqui? Esse é um profiterole, é um pavê de chocolate, carolinas e acompanha com daqui. Vou pegar profiterole, então. Esquente ela. Show! De sobremesa, profiterole ainda com uma calda de chocolate quentinha, gente. Aí sim, hein? E é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Jardineira Grill, o endereço vai estar aqui na tela pra vocês. Recomendo, rodízio muito top. E é isso. Tchau.